Vocês lembram que quando eu falei na pré-venda que você tem que ajudar o cliente a ter clareza daquilo que ele precisa? O que que eu ensinei ali? Para você, para dar essa clareza, você precisa fazer ele entender muito bem a necessidade dele. Ele vai te falar, mas você vai ter que trabalhar mais isso para ficar muito claro para ele. Como, por exemplo, ele fala que tá, a pessoa fala que está incomodada com a pele. Ah, eu tô, passei dos 40, estou sentindo minha pele já um pouco diferente. Não é mais como era antes. O que que você vai falar? Então, é uma queixa que ele tem. Aí você vai falar assim, ó, é verdade. Depois dos 40, realmente, todo o metabolismo vai ficando cada vez mais lento e isso prejudica a qualidade da firmeza da pele. Então, começa a ter realmente marcas de expressão mais profundas, que se não forem tratadas, vão virar rugas. Começa a ter mais flacidez, começa a ter aquela bochechinha dupla aqui na região, que se não for tratado, vai ficar muito caído. É isso que você vai. Então, essa é a clareza que você vai dar para ele da necessidade que ele tem dessa pessoa, tudo bem? Bom, e lá você vai falar da solução. O que você precisa são produtos que melhorem a sua produção de colágeno, que estimulem a produção do ácido hialurônico, porque o colágeno ajuda a firmar, o ácido hialurônico é um preenchedor, né? Melhora a textura da pele como um todo, minimiza as marcas de expressão. Solução, você não falou de produto ainda, tá? Então é isso. Quando você está na etapa da venda, o que que você tem que fazer? Você tem que oferecer a solução. Então, agora é o seguinte, lembra que eu te falei que o que você precisa é melhorar a firmeza da sua pele? É prevenir que o problema fique, continue piorando, eu tenho a solução para isso. É o produto X, Y, Z, tá? Aí você vai falar a sua solução qual é, ok? Então, esse é o momento, né, de oferecer a solução. Entende uma coisa? Eu, de novo, gente, aqui eu não estou falando muito com quem vende só perfume e make, tá? Eu estou falando ou com quem já trabalha com produtos de pele, transformação em geral, né, gerenciamento de peso, bem-estar, ou quem está muito a fim de entrar nesse ramo, né, nesse segmento aí com a gente, tá? É, por quê? Porque isso que eu vou falar agora para vender perfume e maquiagem não faz sentido nenhum, tá? Mas aqui faz. A oferta do seu produto, ela está diretamente ligada com o perfeito levantamento de necessidade do cliente, que é lá na etapa da pré-venda. Que é o quê? É ouvir a queixa do cliente e fazer a avaliação dele. Porque só com essas informações mais concretas é que você vai conseguir fazer uma oferta que faça sentido para o cliente. Porque quando você levanta muito bem as informações, você pega um monte de coisinha que você usa para fortalecer a venda, agilizar o fechamento. Tá? Então, tem que passar pela etapa da avaliação, nesse caso aqui, tá? Aqui uma coisa importante. Quando você vai oferecer o seu produto, explicando que ele é aquela solução que você tinha falado antes, às vezes não é um produto, tá, gente? Principalmente quem trabalha com pele, entende uma coisa, você tem que fazer a oferta completa. Ai, Glorinha, mas se eu falar de todos os produtos, a pessoa vai ficar achando que eu quero empurrar. Não, você não vai ficar falando dos produtos. Você vai explicar para ela, olha, toda a rotina skincare, ela precisa de alguns passos, né? Limpeza, a gente precisa aí de proteção, precisa, no seu caso, você quer clarear a mancha, precisa de um clareador. Ah, mas você também quer trabalhar as ruguinhas, então a gente pode ter uma entidade noturno, tá? Então, olha, você vai. Ah, e uma vez por semana é legal dar uma esfoliada na pele, usar uma máscara. Gente, isso é a rotina do skincare. E o consultor entendido do assunto, ele fala da rotina completa. E aí o cliente vai decidir o que vai comprar, mas você precisa entregar a solução por inteiro. Você precisa mostrar para ele tudo o que ele precisa. E você vai falar assim para ele, ó, então, eu vou te falar o que que é o ideal. Desse ideal, você decide se você pode já adquirir tudo isso agora ou se a gente programa a entrega dos outros produtos depois. Porque vai ter coisa que você vai falar, tipo o higienizante facial, ele pode dizer que ele já tem de outra marca. Aí você vai dizer, olha, é sempre legal usar tudo da mesma marca. Então, na hora que esse seu acabar, quanto tempo você acha que ele vai durar ainda? Acho que ele dura mais uns 20 dias. Ótimo, já vou programar aqui e eu levo para você daqui a 20 dias. É assim, gente, que a gente vai falando. Agora, você pode se deparar com uma pessoa que diga, olha, eu tenho uma limitação de dinheiro. Eu só vou conseguir comprar um produto. Qual que eu compro? Aí entra o seu conhecimento de novo, né?
Porque se você não entende nada de nada, você não vai nem saber o que que ela compra. Você quer vender tudo, porque você sabe que tudo vai dar certo. Mas só vai ter que trabalhar só com um. Ai, meu Deus, qual que é o um que vai dar certo? Então, aí você vai ter que saber qual é a queixa principal e qual é a sua melhor solução pontual para a queixa principal. Ok? Oferece tudo. Já ajeita com a pessoa dos produtos que ela não vai comprar naquele momento, quando que ela vai pegar, já agenda isso, já se programa com ela. E se ela for comprar naquele momento um ou dois, dentro do teu conhecimento, do que você analisou, da necessidade dela e do que ela, da expectativa que ela tem de resultado, qual é o melhor que você vai vender? Isso você tem que saber. Ela não vai saber. Ah, escolhe então qual que você quer. Tá? Então é você que tem que dar essa resposta, ok?